Arraial do Cabo é uma cidade localizada no estado do Rio de Janeiro, no Brasil, e é conhecida por suas praias e paisagens deslumbrantes. Uma das principais atrações de Arraial do Cabo é o Pontal do Atalaia, uma formação rochosa que se estende para o mar, criando uma vista panorâmica impressionante. As falésias do Pontal do Atalaia são uma característica marcante dessa região. Elas apresentam uma composição geológica única, com diferentes camadas de rochas e tons de cores que variam entre o branco, o amarelo e o avermelhado. Essas falésias proporcionam uma visão espetacular do oceano, criando uma paisagem única. Além das falésias, Arraial do Cabo é famoso por suas praias de águas cristalinas e areias brancas. Praias como a Prainha, a Praia do Farol e a Praia Grande são algumas das mais populares da região. A água do mar em Arraial do Cabo é conhecida por ser extremamente transparente, proporcionando uma experiência única de mergulho e observação da vida marinha. Enquanto você caminha pelas praias e trilhas de Arraial do Cabo, é possível encontrar uma variedade de flores coloridas e muitas vezes você pode avistar borboletas brancas pousando nelas. Esses momentos de conexão com a natureza são verdadeiramente encantadores, onde a beleza das flores e das borboletas se fundem em uma harmonia visual. Arraial do Cabo é um destino popular tanto para os amantes da natureza quanto para os praticantes de esportes aquáticos como mergulho e surf. A cidade possui uma infraestrutura turística desenvolvida, com opções de hospedagem, restaurantes e atividades para os visitantes. Em resumo, Arraial do Cabo é uma joia do litoral brasileiro, com suas belas praias, falésias impressionantes e uma rica diversidade natural. Se você está em busca de um destino para relaxar, explorar a vida marinha e desfrutar de paisagens impressionantes, Arraial do Cabo é definitivamente um lugar que vale a pena visitar.